Olá, crianças! Hoje vamos conhecer a família silábica da letra U. A letra U é uma vogal. Junto com outras consoantes, ela também forma alguns sons diferentes. Sozinha, faz o U. Com a letra M, com a letra N, com a letra R, ur, com a letra S, us. A vogal U sozinha pode formar uma sílaba. Por exemplo, uma. Quero uma bolacha. A vogal U com a consoante M formam o som Por exemplo, o número 1. A vogal U com a consoante N formam o som Por exemplo, untar, que é quando a gente passa a manteiga ou a farinha numa forma para não grudar um assado, por exemplo, um bolo. A vogal U com a consoante R formam o som UR. Por exemplo, urso. A vogal U com a consoante S formam o som US. Por exemplo, usga, que é um peixe também conhecido como peixe-rato. Atividade de hoje. Grave um áudio para a professora lendo o texto abaixo. Estarei esperando. Se você não conseguir ler o texto todo, leia as palavras que conseguir. Até mais! Tchau!